Tô filmando já com o da roça. Posso soltar, Pris? Pode. Grande. Outro grande. Não tá dando pra ver não, senão... Outro grande. Não, fora de você, porque se você fica escuro. Aí... 2. Outro grande. Não, aí... 3. Isso. Chica, vem pra cá. Tem certeza, Pris? Ah. Quantos grandes você já jogou fora? Tem mais 2 pequenos aí, vai ser só esse. Ah, não. Joga. Deixa ele pro rio, tadinho. Qual o tamanho? Esse é o maior de todos, né? É. Vamos? Ou tem mais? Outro. Tadinho, esse é minúsculo. Então pega outro. Outro. Ó, que fiote. Essa aqui é só timburé. Timburé e mandi. E joga os timburé fora, tadinho deles. Eles vão deixar eles morrer aí dentro? Não morrer não, tá cheio de água. Tá com medo de picar a mão de mandi, né? Pode desligar. Fifá. Ei, Fuca! Ei, Fuca, de paz!